meus amores, boa tarde. Hoje eu trouxe essa atividade bacana pra gente brincar. A gente vai brincar hoje de pintar a fogueira, né, João Luiz? Diga boa tarde. Pronto. Aí o material que a gente vai precisar é um pedaço de papelão. Eu peguei uma tampa de pizza, rolinho de papel higiênico, cola, tesoura, pincel e tinta guache, tá? Eu gosto sempre de usar essa daqui porque não mela muito e o João Luiz gosta, tá bom? Então, providencia o material, vem fazer aqui comigo a passo a passo, tá? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai cortar o papelão. Você pode cortar em quadrado, do jeito que você quiser, tá bom? E cortar aqui o rolinho de papel higiênico. Isso. E vou cortar aqui o rolinho de papel higiênico. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha, gente, eu cortei o rolinho de papel higiênico assim, tá? E agora a gente vai colar, certo? A gente vai colar aqui pra poder a criança pintar dentro, tá bom? Aí, gente, eu coloquei assim, certo? Ó, coloquei assim, formatozinho do fogo. E agora a gente vai colar. Olha, turminha, eu colei, passei cola aqui, pedi o João Luiz pra colar. E agora ele vai colar palito de fósforo, tá? Vai colar aqui pra fazer os pauzinhos da fogueira, né, João Luiz? Então o João Luiz agora vai colar aqui na fogueirinha, fazendo a lenha da fogueira, né? Né, João Luiz? Que legal, fazendo a colagem da fogueirinha dele. Isso! Viu, turminha? Ele ama fazer essa atividade de colagem, de pintura com tinta guache. Ele gosta muito. É uma atividade de percepção, de coordenação. Vai trabalhar na criança a criatividade, a concentração, a percepção, né, João Luiz? A coordenação motora. Que legal, muito bem. Isso, agora o João Luiz, ele tá pintando. Ele vai molhar lá, agora molha na tinta laranja, que é o foguinho. Isso, João Luiz, vai ficar linda a sua fogueira. Ele vai molhar lá também, vai pintar, né, João Luiz? Vai molhar no laranja. Isso, João Luiz, vai ficar linda essa fogueira. Agora vai pegar amarelo. Isso. E vai pintar o foguinho. E qual é o fogo, João Luiz? Amarelo, o que mais? Laranja. Isso, agora um pouquinho do vermelho. Agora um pouquinho do vermelho, né, João Luiz? Vai pintar lá. Gente, essa é a atividade de hoje. Uma brincadeira super bacana, uma atividade lúdica. Quem ainda não tá inscrito no nosso canal, se inscreve aí. Se inscreve aí. Quem gostou, compartilha, comenta. E até a próxima dica. Tchau, tchau!